Hello attendees, this is a lost children's announcement. Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center? Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station. Olá, meus caros amigos, amantes do futebol. É uma alegria poder receber vocês para mais uma partida deste esporte tão adorado. Seja você aquele cara que só sentou para assistir a bola rolar, seja você um torcedor fanático. Não tem nada melhor do que um espetáculo de futebol para espairecer, não é mesmo? Então, sem mais delongas, vamos ver o que nos espera aqui hoje. O gigante Maracanã, um estádio que muita gente considera a casa do futebol. E o jogo já começou. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Haaland. Anote esse nome. Anote essa placa. É, ele chegou cometendo a falta. Meteu ali por entre os adversários. O Pedri. Avançou em direção à área. Abriu ali pela direita. Pedri. Mandou uma bola enfiada. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. O Pedri. Araújo. O passe saiu ruim. Opa, que beleza. Boa bola. Calculou bem o passe, hein? Foi bem calculado. Vai marcar. Olha o chute. Gol! Golaço! Um gol de craque. Esse cara já é tudo isso. E pra torcida já é quase que um mito. Se já não é mesmo. E depois de um gol desse no começo do jogo, fica tudo mais fácil pra ele e pra equipe dele. Tava no lugar certo, na hora certa. Falar o que dessa defesa, hein, Milton? O goleiro deve estar pensando se é que dá pra gente falar o que ele tá pensando, né? Que companheiros que ele tem, hein? Que companhia, hein? O cara tava sozinho. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Foi bem no lance, fez o corte. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O Pedri. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Meteu a bola pra frente. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Lewandowski olhou e cortou essa bola. O Pedri.
metida de bola. O time está passando por um mau momento, mas que pode ser passageiro. É um jogo equilibrado e se eles não se apavorarem com o resultado inicial, ainda podem reagir. Acionado Pedri. Opa, que beleza. Vai tentar chegar na bola. Recebeu em condições de avançar. Dani Alves chutou. Bela roubada. A jogada foi excelente, Milton, mas ele estava muito ligado e foi perfeito no posicionamento. Tentou a bola arriscada. Meteu um bico nela, lá pra frente. Tentou o passe. Darwin! O time demorou demais para organizar o contra-ataque. Desperdiçaram a jogada. Era um bom contragolpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Darwin! Boa bola, pode dar certo. Partiram da defesa para o ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O Pedri. Opa, falta dele ali, não tem discussão. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. Que beleza, hein? Prefiro jogar para trás. A metida de bola pela defesa não deu em nada. A intenção foi ótima, mas na prática... O jogo está parado, marcado o impedimento. Quem é acionado é Haaland. Fez o passe. Lá vem. Gol! O assistente está apontando um impedimento. Mandou bem o assistente. Posição irregular. O cara comemorou o gol, mas sabe que estava impedido. Aqui de cima a gente ficou na dúvida, mas ele marcou. Busquets. A troca de passes é bem rápida. Lewandowski. É a chance do contra-ataque. Kimmich. Quem é acionado é Haaland. Acionado Pedri. Ele viu uma... Que foguete! Entrou! É gol! Pra quem achava que não haveria mais emoção no finalzinho do primeiro tempo, saiu o gol. Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. São duas grandes equipes muito parelhas, equilibradas e que criam várias chances de gol. O empate acaba não sendo surpresa alguma. Darwin. Pode ser a última jogada do primeiro tempo. Apareceu bem. O chute! Que controle de bola! Levantou bem no meio da área. Fim do primeiro tempo. O que jogou na metade final do primeiro tempo é o futebol para toda a segunda etapa para o time. 1-1 é o placar do primeiro tempo. And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today. Substitution on the field. Number 18,
A bola já está rolando. Começa o segundo tempo. O time voltou do intervalo com sangue novo na equipe. Só falta saber o que o técnico pretende. Opa, que beleza. Araújo. Este é Busquets. De Jong. Bola enfiada entre a marcação. Bola por cima, para a ponta. Subiu alto e tocou de cabeça. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Tinha um monte de jogador dentro da área e nem assim eles conseguiram aproveitar. Aí fica difícil. Você me xinga, mas o culpado não sou eu, não. O De Jong estava bem colocado, cortou a bola. A defesa tira o perigo dali. Lewandowski. Vem o passe. Vai meter o... Haaland! Entrou! É gol! É por essas e tantas que ele tem tanta importância no time. É o cara que resolve quando a situação fica complicada. Não é à toa que o time todo correu para abraçá-lo. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Estava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Foden. Passe para frente. Lewandowski recebeu o passe. Pedri. Bola. E o juiz apitou em falta marcada. Substitution on the field. O Remo colocou o sangue novo em campo. E a torcida grita o nome dele. É justo depois do que ele fez em campo hoje. É uma torcida muito exigente. Para começo de temporada de conversa, está muito bom o que ele fez hoje. E a bola chegou nele. E o time parte em contra-ataque. Busquets. Pedri. Recebendo ali Kane. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. A metida de bola pra frente. O Pedri. A metida de bola. Hakimi. Está armado o contra-ataque. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Marquinhos, a metida de bola. Tava bem ali, tomou a bola. Passe para Darwin. Abriu pela esquerda. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Mandou uma bola enfiada. O Pedri. Chegou junto e conseguiu roubar. Metida de bola ali para o companheiro. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol.
pode ser perigoso. Mandou a bomba. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting. O que é que você achou do gol, Mauro? Milton, essa defesa foi mal demais no lance, né? Como é que eles deixam o jogador mais letal do adversário sozinho na área? Não, é pedir pra tomar gol, é pedir pra ser criticado pelo comentarista. E agora são 2 gols de vantagem. Vem a batida! Quem é acionado é Haaland. De Jong. Que maravilha de jogada está acontecendo! Mandou a batida! Essa era a chance dele aumentar a vantagem. Essa era para definir o confronto. Não teria como reverter uma diferença de 3 gols depois. Coutinho. Marquinhos. Recebeu em boa posição. Meu Deus, passe ruim, foi muito longe. Passe para Darwin. Boa bola. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. Kimmich. O Pedri. Kimmich. Olha que antecipação, hein? É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Fim de partida. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. O Haaland foi escolhido o melhor jogador da partida. Muito merecido. O time não desistiu e por isso é que eles conseguiram esta virada espetacular. Milton, a gente tem que louvar a obstinação, a persistência, a tenacidade desse time. Palavras que eu nunca tinha usado antes. Mas esses caras merecem. Eles nunca se entregaram. Foram lá e buscaram a vitória. Parabéns para eles. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betting e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.